deixe sua mensagem e tenha um bom dia. Ah, mas que merda! Eu vou fazer isso do jeito antigo. Com duas espadas... Esforço máximo. Som na caixa, DJ. I'm a wolf and she's cloven. Only nigga that you know who can chill. Come back and get the streets open. I've been doing this for 19 years. Niggas wanna fight me, fight these tears. Qual é o meu nome? Vou até soletrar pra você. Vai se divertir. Pouso de super-herói. Ela vai fazer o pouso de super-herói. Espera só. Pouso de super-herói. A pressão é enorme nos joelhos. Não é nem um pouco prático e todos eles fazem. Você é uma gracinha, dona, mas eu tô me guardando pro Francis. Foi por isso que eu trouxe ele. Eu prefiro não bater em mulher. Então, por favor... Quer dizer... Foi por isso que eu trouxe ela. Ah, não. Termina aí seu tweet. Tá tranquilo. Dá só um segundinho. Isso. Agora põe a hashtag. Pega ela, garoto. Dá até pena do cara tentar comer ela na festa de formatura.